Na madrugada desta terça-feira, um barracão de uma fábrica de toldos que fica em Bandeira do Sul foi arrombado. Os assaltantes entraram pela porta de aço e levaram várias ferramentas importantes do estabelecimento. Cheguei aqui 7 horas para trabalhar, a porta arrombada. A gente entrou para ver o que tinha de ferramenta, levar as ferramentas mais importantes que eu tinha aqui para trabalho. A gente foi atrás da polícia, só consegui falar com a polícia 9 horas, porque a delegacia da 1 às 9 é fechada, não tem policiamento aqui na Bandeira, e toda semana está acontecendo roubo aqui e ninguém consegue, não descobre quem está fazendo os roubos. O dono da fábrica está indignado porque, segundo ele, a Polícia Militar finaliza os trabalhos no município à 1 da manhã e a população não pode contar com uma equipe para fazer uma ronda durante toda a madrugada. Ele pede para o prefeito e também as autoridades da cidade que olhem com mais atenção sobre a segurança do município. Da 1 da manhã até as 9 da manhã não tem polícia aqui na Bandeira. E se acontece uma morte, como que a gente vai fazer? A gente não tem condições, porque vai chamar a polícia, vai em Poço de Caldas para chamar uma polícia, você liga no 190 aqui, não atende. É, para onde que vai os impostos que a gente paga? Eu não sei quem que eu tenho que procurar para mim saber o porquê que não tem policiamento da 1 às 9 numa cidade do tamanho da Bandeira do Sul.